Caralho, velho. Eu até vou gravar. Colocar o Neri. Todo mundo. Aí vai chamar todo mundo. Meu Deus. Caralho, velho. Ô, Pix, acho que ele deve estar com o headset na cabeça, tá ligado? Não, mano, acho que não. É, pá. Ô, Pix. Acorda, cara. Você tá roncando. Cara, fala com a gente. Ô, cala a boca aí. Ai, carai. Enitos, Ah, tá gravando? já gravei já. Eu também. Vou gravar.